pentecostalismo é um movimento que descende dos chamados movimentos de santidade, ocorridos nos séculos 17, 18 e 19 na Europa, onde alguns grupos de protestantes começaram a rejeitar as formalidades de suas estruturas eclesiásticas, e sugere-se que começaram a procurar uma espiritualidade mais profunda. Destacam-se entre esses grupos os metodistas e pietistas, sendo que os dois nomes entre os mais citados quando fala-se em movimento de santidade é o do pastor e teólogo britânico John Wesley, considerado como o pai do metodismo, e William Booth, fundador do Exército da Salvação, que em 2002 foi considerado um dos 100 maiores britânicos de todos os tempos. Por volta de 1900, um pastor norte-americano chamado Charles Fox Parham, em sua escola bíblica dominical, baseando-se em Atos capítulo 2, ensinou aos seus discípulos a glossolalia, conhecida também como línguas estranhas. Parham era membro da organização evangélica racista Ku Klux Klan. Por isso, ele não permitia que os negros assistissem suas aulas dentro da sala, mas no corredor. Entre esses negros estava William Joseph Seymour, de filiação batista, garçom de profissão e filho de ex-escravos. Acredita-se que William Seymour recebeu o dom de línguas e foi convidado para pregar em uma igreja negra em Los Angeles, a qual nesse período era a cidade que mais crescia no país e que concentrava um grande contingente de minorias e imigrantes de várias partes do mundo. E a fama do jovem negro cresceu e pessoas de todo o mundo iam a Los Angeles para conhecer o poderoso pregador, forçando Seymour a alugar um antigo galpão que pertencia a outra denominação para a realização de seus cultos, começando assim o famoso reavivamento da Rua Azusa. Segunda, 9 de abril de 1906. Seymour visita Lee em sua casa por volta das 18 horas para orar por sua recuperação de uma doença. Lee se sente bem melhor e pede para receber o Espírito Santo, com o esperado sinal de se sentir preenchido por ele. Em resposta à prece de Seymour, Lee começa a falar em línguas. Ambos ficam extasiados. Seymour e Lee vão até Bonnie Bray para o encontro. Seymour começa com um louvor e depois, como é lembrado, com uma prece da congregação e vários testemunhos. E todos eles foram preenchidos pelo Espírito Santo. Isso. Jesus, amém. E eles começaram a falar em línguas. Isso. Amém, Jesus. Ele começa um sermão que jamais seria esquecido, anunciando o texto de Atos 2:4. E todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar noutras línguas, conforme o Espírito lhes concedia que falassem. Preencha o Pai! Amém, Jesus! Preencha o Pai! Lee levanta os braços, abre a boca e surpreende a todos falando em línguas. O grupo todo se ajoelha falando em línguas, enquanto a irmã e o irmão, companheiros de Seymour, chamavam o Deus de Espírito. Quando a filha entrou na sala, um jovem estava na varanda profetizando. Jeanne Evans Moore, que morava na casa da frente, começou a falar em línguas. À época, as igrejas históricas, assim como hoje, são cessacionistas, isto é, acreditam que os dons de curar, assim como todos os dons espirituais, cessaram na era apostólica. No entanto, os pentecostais se revelaram continuistas, sendo assim, passaram a promover festivais de curas nos seus cultos. Olhe para ver! Daqui o microfone que eu vou profetizar! Oi, dá o microfone que eu quero profetizar! Olha aqui, gente, quer ver? Os obreiros, os pastores estão lá, o lugar. Olha ali. Até eles acham que em volta, em fundo, só vai tirar também, que eu estou puxando essa parte de fundo. Empurra, tá tirando tudo. Empurra lá. Vai, empurra. Eu não tô puxando essa parte nenhuma. O que o médico disse disso? Eu tinha levado o médico disse que era normal. Normal? Eu digo, não pode ser normal. É normal? Ela vai caminhando, às vezes se afrouxa e cai. Meu Deus. Meu Deus. Qual é o nome dela? Jeanne. Tu tá preparado pra dar um brado? Glória a Deus, igreja? Aleluia. Glória a Deus. Ossos, nervos e tendões dos nervos. Vem pra frente, vem. Vem. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Vem. Glória a Deus. Vem. Vale ressaltar que tais curas nunca são atestadas por uma autoridade médica, mas apenas através da experiência religiosa. Além disso, muitas pessoas já perderam suas vidas por deixarem de seguir os protocolos da medicina tradicional para procurar tais milagreiros. O sociólogo britânico Paul Freston assim resume a diversidade e as consequências desse movimento liderado por Seymour no início do século XX em Los Angeles. Da liderança multirracial de Azusa Street, de 12 anciãos, pelo menos 6 eram mulheres. A liderança de negros e de mulheres é marcante nos primórdios do pentecostalismo. Pastores brancos do sul iam a Los Angeles para receber as ministrações dos líderes negros. Mas essa convivência tão inusitada na época não durou muito. O movimento pentecostal, originalmente concebido como uma renovação das igrejas independentes, começou a solidificar-se em grupos independentes, separados por querelas doutrinárias. Dentro de cada segmento, a separação racial se deu dentro de uma década. Os brancos que haviam recebido a ordenação da Igreja de Deus em Cristo, predominantemente negra, saíram para fundar a Assembleia de Deus, quase exclusivamente branca, em 1914. Freston, 1995, páginas 74 e 75. Contudo, quem são os brancos citados por Freston, que fundaram a Assembleia de Deus? São os suecos Gunnar Wingren e Daniel Berg, que desfrutaram da nova onda vivalista norte-americana e receberam uma suposta profecia que fizeram com que eles viessem para o Brasil para fundar a Assembleia de Deus em Belém do Pará, em 1911. Todavia, um ano antes, em 1910, um ítalo-americano chamado Luigi Francescon fundou a CCB, Congregação Cristã no Brasil, no Paraná, em Santo Antônio da Platina. Naquele mesmo ano, foi fundada também por Francescon a Assembleia Cristã na Argentina, em Buenos Aires, sendo a primeira denominação pentecostal do país. Um grande exemplo da aceitação de mulheres nos primórdios do pentecostalismo é o da canadense Aimee McPherson, fundadora da Igreja do Evangelho Quadrangular, que também saiu do núcleo pentecostal da Rua Azusa. É notório que houve uma quebra de paradigma feita pelo movimento pentecostal ao dar mais oportunidades às mulheres no contexto da igreja, observando que na cultura patriarcal eclesiástica, as mulheres sempre foram tratadas com desprezo e textos bíblicos, ainda hoje, são citados por pastores machistas para inferiorizar as mulheres cristãs. Exemplo: conservem-se as mulheres caladas nas igrejas, porque não lhes é permitido falar, mas estejam submissas, como também a lei o determina. Se, porém, querem aprender alguma coisa, interroguem em casa a seu próprio marido, porque para a mulher é vergonhoso falar na igreja. 1 Coríntios capítulo 14. Versículos 34 e 35. No entanto, hoje, presencia-se uma nova explosão de ministras mulheres no pentecostalismo. E que quando cheguemos allá nos vai abrir as portas. Não, ele é Deus que vem e nos visita, que visita nossas famílias, que visita nossa economia, que visita nossos filhos. Por isso eu, Senhor, tenho esto apartado para ti, porque não me pertenece. Segundo Marco Davi de Oliveira, pastor batista e coordenador do movimento negro evangélico, o pentecostalismo, com sua forma de culto, onde as expressões corporais, a utilização de instrumentos regionais, hinos animados e participativos, propiciam a identificação da cultura negra com essa forma de protestantismo popular. Ainda segundo o escritor, 3 aspectos da espiritualidade negra são contemplados na pentecostalidade: a espontaneidade, a expansividade e a abnegação. As primeiras comunidades religiosas afro-brasileiras que se têm documentadas surgiram ainda no século XVII, mais especificamente no ano de 1685. Praticadas pelos escravos, essas comunidades e suas práticas de culto ficaram conhecidas como calundu. Os calundus surgiram a partir das chamadas rodas de batuques, onde os escravos dançavam, tocavam atabaques em seus momentos de folga ao redor das senzalas. Eram ostensivamente perseguidos pelas autoridades civis e pela Igreja Católica. Existia no calundu o sincretismo entre as crenças africanas com a pagelança indígena e elementos do catolicismo. Esses cultos deram origem à Umbanda, que por causa do racismo latente em solo brasileiro, só foi oficializada no Brasil em 18 de maio de 2012, pela Lei 12.644. Nos dias odiernos, vê-se claramente que os elementos dos cultos das religiões de matriz africana foram adaptados ao pentecostalismo, em um processo de aculturação. Família, este foi o nosso pequeno documentário sobre o pentecostalismo. Esperamos que vocês tenham gostado. Sairá o documentário sobre o neopentecostalismo e vocês fiquem à vontade para sugerir novos documentários. Desde já, contamos com seu like e compartilhamento.